Avançam as obras da construção da Catedral Cristo Rei. Infectologista analisa o controle da pandemia em Minas Gerais. E ainda a Igreja de São José será elevada a santuário arquidiocesano. O Horizonte Notícia está no ar. Mais uma importante etapa da construção da Catedral Cristo Rei foi iniciada. A primeira parte da parede norte começou a ser concretada. Aos poucos, a catedral vai ganhando forma e as características do arquiteto Oscar Niemeyer, que desenhou o projeto, aparecem. Nesta fase da obra, está sendo concretada a parede norte do templo. A parede sul já foi concluída, até nesse nível da laje do couro, da nave. E hoje é a primeira etapa. São duas etapas de, de, de concretagem nessa laje. Enquanto um grupo de operários trabalha nesta fase da concretagem da parede norte, que está sendo usado 165 metros cúbicos de concreto, estão sendo auxiliados por máquinas e caminhões, um outro grupo de operários do outro lado já estão montando os andaimes do que é chamado do mezanino do local aonde receberá as celebrações. A nossa meta é fazer a casca da nave até no primeiro trimestre do ano que vem 2022. Para isso, nós vamos ter que puxar mais uma concretagem da parede norte, fazer a laje do mezanino, que é esse nível aqui da, que, nós, um, que nós estamos. Né? E em seguida, já a laje do couro já é o arranque da casca do tempo propriamente dito. E agora o apresentador Giovanni Rodrigues traz para a gente os destaques da programação de hoje, sexta-feira, e também de todo o fim de semana da Rádio América M750. Bom dia, Giovanni. Muito bom dia, Síria. Muito bom dia a todos. Olha só, vamos aos destaques do Tribuna Livre desta sexta-feira, daqui a pouquinho, a partir das 11 da manhã. O Tribuna Livre de hoje traz notícias sobre política local, nacional, cidades e muito mais para você, tá bom? Olha só, no Tarde Viva desta sexta-feira você confere um bate-papo sobre a campanha Março Lilás. A ação nasce aí com o objetivo de conscientizar a população sobre a atenção e combate ao câncer de colo uterino. Estar consciente é o primeiro passo para a manutenção. Fique ligadinho, você não pode perder. Hoje, é a partir da uma da tarde, prepare-se para acompanhar de modo virtual. As encenações da Paixão de Cristo 2021. O trabalho ele vem sendo preparado desde agosto do ano passado. O Falando de Vida, desta sexta-feira, recebe o ator e diretor Luciano Lima, ele que vai contar os detalhes aí de toda essa produção. Fique ligadinho a partir das quatro e meia da tarde, tá bom? Olha, o projeto Luzes do Patrimônio, que assegura a iluminação de monumentos em Minas Gerais, será desenvolvido. Será desenvolvida a partir do mês de agosto em cidades históricas de três regiões do estado. Fique ligado, viu? O tema é destaque aí do quadro Destino de Minas Gerais, do programa Estação 750 de hoje à noite, a partir das 10 e meia da noite. Amanhã, sabadão, a partir das 11 da manhã, nós teremos o programa dos Devotos da Piedade. E nós vamos falar o seguinte: olha só, estão suspensas as visitas ao Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade. A decisão está em sintonia com as orientações das autoridades de saúde, considerando o decreto do governo de Minas que restringe a circulação de pessoas a fim de reduzirem os riscos de contaminação pela Covid-19. Então fique ligadinho, você vai saber aí todos esses detalhes no programa uh, dos devotos da piedade deste sábado às 11 da manhã. Sábado à tarde nós teremos o programa Ponto de Vista, o programa aí deste sábado. Você confere os detalhes sobre o encontro de diáconos e esposas e empreendedoras que será realizado no dia 8 de abril. Com o tema Economia de Francisco, o evento é direcionado a empresários, profissionais, profissionais liberais, autônomos, comerciantes, artesãos e empreendedores. Quer saber mais aí sobre esse evento? Fique ligadinho, viu? Fique ligadinho a partir das quatro e meia da tarde. No programa Ponto de Vista, sábado à noite, nós teremos o programa Roberto Carlos em detalhes e você não pode perder, viu? Com o nosso amigo José Maria Valadares, a partir das sete e meia da noite. No domingo, bem cedinho, às sete da manhã, nós teremos o programa Canções para Refletir, que traz as meditações aí das leituras da Santa Missa. Deste domingo. Fique ligadinho, a partir das 7 da manhã, programa Canções para Refletir. A apresentação comigo, Giovanni Rodrigues. Toda essa programação você acompanha na Rádio América M750 AM e também na Rádio Cultura AM830. E claro, aqui a gente sempre fala, sempre destaca o aplicativo Rede Catedral. É com você, Síria. E o André Cristino já está por aqui. Ele vai nos atualizar sobre as principais notícias desta sexta-feira. Bom dia, André. Bom dia, Círia. Bom dia a todos. André, vamos começar falando de um teste rápido desenvolvido pela UFMG para detectar o coronavírus, é isso? É isso mesmo. É né? muito importante investir em ciência, principalmente nesse momento de pandemia. E a UFMG anunciou que ela produziu um teste rápido que ele é capaz de identificar quatro cepas do coronavírus. Então, ele não apenas identifica se a pessoa tem ou não é, o coronavírus, se tem alguma mutação, ele é capaz de falar qual é essa mutação é, é, que a pessoa está infectada. E é na, há vantagens nesse teste que foi desenvolvido pelo FMG. Primeiro, é o custo: ele custa cerca de 10% do valor que é cobrado por testes para identificação de cepas de coronavírus. E, além disso, o tempo do resultado também é muito mais curto. Em um dia, já é possível saber o resultado por esse teste, enquanto os testes convencionais podem demorar até semanas para se saber de onde que vem o vírus, que vírus que é que contaminou uma pessoa. Agora, André, as grávidas estão preocupadas em relação a essa vacinação, né? As grávidas têm expectativa? Elas podem ou não tomar a vacina? Pois é, essa é uma dúvida, né? Que ainda não haviam um estudos, testes em gestantes para saber se a vacina era segura ou não mas a Organização Mundial de Saúde comprovou que a vacina da Janssen, que é produzida pela Johnson Johnson, ela é, sim, segura para gestantes. Então, ela pode ser aplicada em mulheres que estão grávidas. É a primeira vacina do mundo que, que recebe a aprovação da OMS ou de qualquer órgão nacional de vigilância sanitária. O Brasil tem um acordo para comprar 38 milhões de vacinas da Janssen e a Janssen, vale a gente lembrar também, ela é a única vacina que até agora, ela foi aprovada a utilização dela com apenas uma dose, ou seja, ela não precisa de uma segunda dose para ter a garantia de sua eficiência, é apenas uma dose. Então o Brasil deve receber aí 38 milhões de doses da Janssen até novembro deste ano. Que chegue logo para as nossas gravidinhas, né, André? Tomara. André, agora a gente sempre fala de, dos números do coronavírus, sempre embasado em, embasados em pesquisas e tudo mais, em dados informados pelas secretarias municipais e estaduais de saúde. Agora, quem gosta de falar muito sobre isso também é o presidente Jair Bolsonaro, né? E às vezes ele passa algumas informações infundadas. O que, que pode acontecer com ele se ele continuar falando sobre isso? Pois é, a justiça proibiu Bolsonaro de se manifestar dessa forma. Ele foi condenado e, de acordo com a justiça, o Bolsonaro não pode mais se manifestar Sobre a pandemia, sem utilizar dados científicos que embasem essa informação a ação ela foi movimentada por conta de, de uma campanha o Brasil não pode parar que foi veiculada pelo governo federal em março de 2020 quando estourou a pandemia e aí o governo era contra não, as medidas de isolamento social o fechamento de alguns setores do comércio para que as pessoas ficassem mais em casa que se evitasse a propagação do vírus aí o governo criou esse essa campanha o Brasil não pode parar e aí a justiça condenou. Primeiro, a justiça determinou que a Secretaria de Comunicação do Governo, ela informe, ela comunique à população de que essa campanha não foi feita baseada em dados científicos. É a primeira determinação. Além disso, o Governo Federal e o presidente Jair Bolsonaro só podem se manifestar referente ao coronavírus apresentando dados científicos de textos públicos, ou seja, são estudos públicos. Não pode vir aquela conversa assim, ah, porque tem um estudo em tal lugar que falou isso. Não, tem que ser um estudo público sério, baseado em dados científicos para se usar. Tanto o governo federal quanto o presidente Jair Bolsonaro. Além disso, o governo vai ter que criar campanhas que expliquem de forma correta como é feita a propagação do vírus, os impactos do vírus. Do vírus e a necessidade de se manter algumas medidas básicas que são simples de serem cumpridas para a gente controlar a disseminação do vírus e preservar a vida de todo o povo brasileiro. É, isso é importante, porque a informação é uma coisa muito séria, né, André? A pessoa fala ali, um presidente da República dá uma informação, passa dados, as pessoas acreditam naquilo, levam aquilo ao pé da letra, né? Pois é, tem pessoas que levam ao pé da letra e aí colocam a sua vida em risco, e tem pessoas que veem os absurdos que são falados e acabam é, descredibilizando aquele que deveria ser representante do país, né? Então, é, lá fora, o Brasil é muito mal visto por conta de declarações do presidente Jair Bolsonaro que vão contra, completamente na contramão do que os outros países pregam. Não é possível que só o Brasil esteja certo e o mundo todo esteja errado. Né? Vamos falar de futebol agora, para fechar com leveza a nossa conversa, incertezas à parte em relação à continuação do Campeonato Mineiro, mas nesse fim de semana temos jogos. Temos jogos, né? Quinta rodada começou ontem, Boa e Uberlândia jogaram em Varginha, Hoje, às 5 e meia da tarde, o Atlético vai receber a equipe do Coimbra, no Mineirão. É, amanhã, Atletic e Pouso Alegre jogam às 3 horas da tarde lá em São João Del Rei. E no domingo tem mais três jogos. Às 4 horas da tarde, tem o RT e Caldência no Zama Maciel. No mesmo horário, tem o Clássico: América e Cruzeiro se enfrentam no Independência e, às 5 horas da tarde, em tombos, tem tombense e patrocinense. E aí fica aquela dúvida, né? Se essa será a última rodada do Campeonato Mineiro, pelo menos por enquanto. Na segunda-feira, haverá uma reunião entre o governo do Estado e a Federação Mineira de Futebol para determinar se de fato o campeonato vai parar por meio de redes sociais. O governador Romeu Zema tinha dito que o campeonato mineiro seria suspenso, né? Qualquer atividade esportiva seria suspensa no estado enquanto durasse a onda roxa. Mas a federação ainda acredita que vai conseguir é, uma alternativa, que vai conseguir convencer o governo que o futebol é seguro e que dá para continuar com o campeonato estadual. Aguardemos as próximas notícias, então. Bom André... dia, Batista. Vamos aguardar. <laughs> pois é, bom fim de semana. Até segunda. Até. Gente, apesar da queda significativa das atividades poluentes devido à pandemia de Covid-19, no ano passado, três quartos dos países registraram níveis superiores às recomendações máximas da presença no ar de micropartículas, responsáveis por muitas mortes prematuras. Um relatório elaborado pela unidade de pesquisas de uma empresa suíça e o Greenpeace. Mostrou que a poluição letal segue alta no mundo apesar do confinamento. Três quartos dos países registraram em 2020 níveis superiores às recomendações máximas da presença no ar de micropartículas responsáveis por muitas mortes prematuras. Os números poderiam ser piores se não fosse pela queda significativa das atividades poluentes devido à pandemia de Covid-19. O relatório usou dados de estações de monitoramento terrestres, dois terços delas operadas por instituições públicas. No total, 84% dos países registraram queda dos níveis de poluição do ar com partículas finas PM2,5, ou seja, inferiores a 2,5 micrômetros. Das 106 nações com dados disponíveis, apenas 24 respeitaram as normas da Organização Mundial da Saúde para as partículas cujo diâmetro corresponde a um trigésimo de um fio de cabelo humano. Esse tamanho permite que as partículas penetrem no sistema sanguíneo através dos pulmões, provocando asma, câncer de pulmão ou doenças cardíacas. A maioria das 7 milhões de mortes prematuras no mundo, que a OMS atribui à poluição do ar, foi provocada pelas PM2,5, procedentes das tempestades de areia, da agricultura, da indústria e da combustão de energias fósseis. Como nos anos anteriores, o sul e leste da Ásia foram as regiões mais afetadas pela PM2,5 em 2020. E daqui a pouco, saiba mais detalhes da comemoração do Dia de São José na Arquidiocese de Belo Horizonte. Voltamos em instantes.